Olá pessoal, você sabia que o bruxismo e o apertamento dental contribuem para a hiperatividade dos músculos da mastigação que podem ocorrer enquanto dormimos ou até quando estamos acordados? Isso pode causar dores, desgastes e fratura nos dentes, além de desconforto facial. Condições como ansiedade, estresse pioram o problema. Não espere mais, procure um profissional capacitado para diagnóstico e tratamento com placas oclusais e orientações comportamentais. Cuide da sua saúde bucal agora.